Ele puxa os dois, mas cortou o áudio e o vídeo, gente. Pronto, aqui pode ver que na hora que o vídeo for chegando, ele some e aparece outra parte. A gente vai querer o quê? Tirar essa parte do gatinho que ele tá brincando. A gente vamos deixar ele vir de novo com a mão. A gente vamos cortar. E ó, quando ele vir dar o botinho, a gente corta a imagem. Vamos selecionar o botinho dele, o bot que ele dá. O gatinho, ó. De novo, tecla S, pessoal. Isso, cortou. Você vai arrastar. E esse aqui você não quer. Você vai o botão esquerdo, quer dizer, o botão direito. E você vai deletar. Pronto, pessoal, deletamos. Agora a gente vai arrastar com o esquerdo essa outra parte para emendar com o que sobrou. Você pode encostar tudo ou pode deixar no espaço. Vamos ver se não deixar espaço, como é que fica. Tá vendo, pessoal? Mostra um corte rápido. O que é bom fazer? A gente vai ter que ir dar um espaço aqui nas duas partes do vídeo e vamos colocar um efeito, pessoal. Transições, nós vamos transitions. Vamos em onde está aqui mesmo, cross effect. Tá vendo, pessoal? Tem vários jeitos que a gente pode colocar. Vamos pegar, escolher uma aqui para ela como se estivesse apagando a imagem. A gente segura com o esquerdo, segura, seleciona, segura, arrasta e encosta bem no finzinho aqui do primeiro vídeo. Ele vai abrir outra janela para você configurar alguma coisa, mas não precisa, pessoal. Só depois que ele mostrar a janela que ele vai reconhecer que entrou, que ele selecionou o efeito. E aí vai ficar uma letra bem aqui onde está carregando a... Isso, pessoal, está vendo? Abriu a janelinha, mas não precisa fazer nada, só fechar. Pronto, aqui está, cross effect, já tem um efeito. Vamos ver, pessoal, como que ficou antes. Antes ele sumia, como aqui, ó, ele vai sumir, ó, sumiu. Vamos ver agora com o efeito. Tá vendo, pessoal, a diferença? A imagem vai apagando. Diferente, né, pessoal? E nesse outro lado que a gente vamos, tipo, emendar, né? Como se diz, é gambiarra, emenda. Vocês vão pegar outro efeito, ou esse mesmo, e a gente vamos colocar nessa entrada do outro vídeo. Fecha. Vamos ver, encostar um pouquinho. Vamos ver como é que fica agora. Sim, opa. Tá certo, pessoal. Vamos lá, pessoal, vamos ver. Apagou. Entrou outra parte do vídeo. Já viu a diferença? Legal, pessoal. Vamos deixar assim. A gente vai ensinar a renderizar também, pessoal. Aqui é o botão que a gente pode fazer um novo projeto e depois, se pedir novo, ele vai pedir para salvar isso ou deletar. Outra pastinha para abrir mais projetos. Aqui é para a gente salvar o nome do projeto. Agora não, né, pessoal? Depois a gente salva. Aqui é para renderizar. O que que é renderizar? Ele vai juntar todo o seu projeto, todas as suas montagens, cortes, e ele vai fazer um vídeo só com músicas. E eu lembrei agora, pessoal, já a gente vai inserir a música. Então vamos lá. Aqui está. Aqui a gente pode fazer o que, pessoal? Selecionando a parte do vídeo, você vem nessa setinha, você pode escurecer a imagem, perceba. Escureça. Se você selecionar aqui embaixo, o volume vai abaixar, pessoal. Vai ficar baixinho o volume e alto. Só que aqui tá sem o volume, não dá pra você ver por enquanto. Beleza, galera? Vamos voltar aqui no nosso projeto. O que que a gente vai fazer agora? Vamos inserir uma música, galerinha. Aqui está a música. Aqui não é uma música, é um cachorro fazendo um barulhinho, rosnando. Vamos colocar do lado do gatinho, então, o som. E, pessoal, a gente vai ter que ligar de novo aqui o som pra vocês verem, ouvirem. Vamos lá, galerinha. Vamos colocar agora. Vamos. Você pode simplesmente se arrastar, segurar e arrastar embaixo do projeto, que ele totalmente ele projeta e fica. Ou você pode inserir áudio. Aí ela inseriu outra faixa. Vamos pegar com a esquerda, arrastar embaixo da música. Quer dizer, embaixo do projeto do vídeo.
Bom, pessoal, aqui embaixo já é o cachorrinho fazendo barulho. Vamos ouvi-lo? Vamos aumentar aqui o volume. Vamos lá, pessoal, vamos ver como é que ficou o vídeo com o cachorrinho rosnando. Outra coisa, pessoal, a gente aqui, ó, a gente pode deixar baixo aos poucos e ele vai aumentar o som. Entenderam, pessoal? Aqui, ó, volta, essa setinha volta, se vocês erraram alguma coisa, pode dar um Ctrl Z ou essa setinha. Às vezes aquela setinha ela não volta do jeito que a gente queria, né? Dá falhas, então tem que dar um Ctrl Z. Então, pessoal, olha como que era antes, quando vai entrar o cachorrinho, entra alto a voz. O que a gente vai fazer? Vindo aqui, seleciona, a gente vamos puxar essa setinha assim, segura e arrasta com o esquerdo. E vamos ver a diferença, vai subindo aos poucos o som, perceba. Viram, pessoal? Perceba? E o som vai aumentando aos poucos, quanto mais você puxar. Pronto, pessoal, colocamos o som do cãozinho latindo. Vamos puxar aqui pra gente ver. Pode ver que aqui está fora do final do vídeo. Você pode fazer o quê? Ou cortar. Faz o indico certo. Segura. Botão esquerdo. E arrasta. Deixa o tamanho. Porque se você cortar, ele vai sumir o fim do vídeo. O fim da música. Se você puxar, ele vai dar uma otimizada, mas a música vai ficar inteira, o som. Vamos ver como é que ficou, pessoal. Agora vai entrar já a parte que apagou a imagem. Voltou. Legal, garotinho. E aqui, vamos fazer o quê? O cachorro tá muito latindo, muito alto. Vamos abaixar aqui o volume um pouco. Latido. O que a gente vamos fazer agora? Salvar. É sempre bom ir salvando tudo, pessoal, na hora que qualquer coisa que você insire, tire, é bom salvar. Porque às vezes o programa ele é pesado, ele some e aí você pode perder o projeto. Vamos colocar o que agora? Vamos, pessoal. Temos que. Ixi, agora estamos. Deixa eu ver quanto tempo de vídeo, pessoal, que nós temos. A gente continuar. 16 minutos, garotinho. Vamos continuar nosso vídeo. Beleza?